Avisar a rapaziada, mais um vídeo do Gustavo Pemem. Vou fazer um vídeo rapidinho aqui, mostrando a bichinha como eu mandei. Eu vou falar o que eu mandei reformar. O que eu mandei trocar? Roda slick, alta, né? Ela meio que bolha. Mandei colocar folha aero. E não tinha pedido pra ele, mas ele reforçou o aro, ele colocou um aro novo. Falou até que era presente de aniversário de Natal. Então mandei fazer isso, tá? A troca do pneu junto com a folha. E regulagem de freio. Tá bom? Uso o freio. Ferradura. Os dois, ó. E é o seguinte, temos adesivos aí, né? Loucura. Fabinho da Hornet, 7.008 filmes, adesivo da Apple aqui, quando eu ganhei o iPod, né? RPK 0816 e Mic 9mm, certo? E os outros adesivos aí, Maxi Racing, ganhei junto com o adesivo do Fabinho. É isso aí, rapaziada, videozinho aqui mesmo, só vou mostrar a bichinha. E vamos dar um rolezinho agora. Certo? E um abraço forte para todo mundo. E é nóis.